tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Na aprendizagem ativa, a tia Bruna estava comentando com vocês sobre o calendário. Lembra que lá no começo do ano, nós também fazemos o calendário todos os dias? Lembra que a tia Bruna perguntava assim para vocês? Pessoal, que dia que é hoje mesmo que a gente fazia a nossa rotina, né? E depois a gente ia para o calendário. E aí a tia Bruna perguntava, tá sol, tá chuva? E a gente fazia o quê? A gente desenhava, não é mesmo? Como estava o tempo nosso calendário? Pois é. E agora aqui nós vamos usar o calendário de novo, tá bom? Abre a apostila, pessoal, na página, ó, 52. 52. Tá falando assim, ó, o calendário do mês. Como eu vou saber que mês é esse? Como será? Vamos ler aqui, tia, vai ler aqui para vocês, ó. Você e os colegas montaram uma tabela com os dias do mês, né? Aqui nós montamos, aqui como vocês estão aqui na sala, nós montamos com as tias. É, vocês mandaram na linha de transmissão, né? O calendário, papai ou a mamãe vai imprimir para vocês estarem fazendo junto com as tias, tá bom? E aí nós temos agora, pessoal, para achar onde está escrito o dia do mês. Aonde será? Vamos observar, onde será que está escrito aí? Olha aqui em cima. As letrinhas. Que mês será que é esse, ó? Outubro. Letrinha O. Letrinha U. Letrinha T. Letrinha U. Letrinha B, letrinha R e letrinha O. Outubro. No mês de outubro, nós identificamos aqui. Vamos contar com a tia, quantas letrinhas tem? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete letrinhas. E tá pedindo pra gente com um lápis azul para a gente marcar. Ó, contorne o nome do mês com um lápis azul. A tia Luciana vai contornar com um X daqui da sala, mas vocês pegam um lápis de cor azul. Ó, vou contornar o nome em outubro. Contornei o outubro, certo? E tá pedindo também, pessoal, pra gente pegar o lápis vermelho. A tia Lu vai pegar o giz vermelho e vocês pegam o lápis de vocês vermelho. Aqui tá falando pra marcar o primeiro dia do mês. Qual será que é o primeiro dia do mês? Tem alguma coisa aqui? Não. Aqui em cima, pessoal, retomando, aqui são os dias da semana, tá bom? Tá o domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. E agora, aqui tem algum número? Aqui tem algum número, ó? Aqui. Dia primeiro, é o primeiro dia do mês. E que dia será que caiu o dia primeiro do mês? Caiu na quinta-feira, então nós vamos só fazer de vermelho. Vamos pintar, ó. Dia primeiro. De vermelho. E vamos colocar aqui, né? Que é quinta-feira. Então vamos lá, pessoal. Vamos voltando aqui. Então, dia primeiro, né? De outubro. Nós marcamos aqui de azul, né? Dia 1º de outubro caiu numa quinta-feira. Uma quinta-feira começou o nosso mês. Pessoal, lembrando que nós mandamos o calendário na linha de transmissão. Porém, às vezes a mamãe e o papai não conseguem imprimir para vocês. Vocês podem pegar o calendário de vocês aí mesmo, do mês de outubro, né? Como nós estamos trabalhando aqui, e colar na página 52. Porque nós, nas outras páginas, vamos usar também o calendário, tá bom? Vamos continuar usando, tá bom? Pessoal, lembrando, ó,
pedi ajuda para mamãe e papai se eu conseguir. E essa foi a nossa página 52. Agora nós vamos para a página 53 da continuidade no nosso calendário. Vamos continuar usando o calendário, tá bom? E aqui tá assim, ó, os dias do mês, para a gente registrar. Você e seus colegas, né? Aqui no caso nós, né, as professoras, e aí em casa vocês, o papai e com a mamãe, né? Fizemos o calendário. Vamos usar agora, pessoal, o giz, a tia Lu tá com o giz, e vocês com lápis verde, para identificar o último dia da tabela. Qual será que é o último dia da tabela? Nós vimos que o primeiro dia, né, que é uma quinta-feira, é o número 1. Vamos contar com a tia Lucina até chegar no último número? Vamos lá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. O mês de outubro, então, vai até o número 31. Então, nós vamos pegar o nosso giz e vamos marcar, ó, o dia 31, que é o último dia do mês de outubro. E aqui na nossa apostila, na página 53, ó, 53, pediu para a gente identificar, né, o último dia do mês, que é dia 31, e para a gente fazer, né, quem não conseguir, pede ajuda para a mamãe e para o papai, o número 31. Então, vocês vão, ó, fazer o número 31 de verde, tá bom, pessoal? Na página 53, ó, vamos lá, ó, subiu, desceu, fez uma barriguinha aí, ó. Subiu e desceu, número 1. 31. Pessoal, lembrando que não é todos os meses que tem até 31. Tem mês que é até 30. Fevereiro mesmo é até às vezes 28 ou 29, né? E geralmente é 30 e 31. O mês de outubro é 31, certo? Então nós vamos registrar na página 53 e 31, combinado? E ó, ficou atento às outras atividades e um beijão, até a próxima.